só, eu quero a sua atenção para esse material aqui. É exclusivo. A menina de 13 anos, que foi encontrada pela polícia em Fortaleza. Aquela de 13 anos, que saiu de casa e a suspeita, gente, é que ela tenha sido vítima de abusos sexuais. É, reportagem de Dionísio Freitas, exclusividade da Record TV Brasília. Sapeca na tela. Olha aqui as coisinhas dela aqui. É, as joias que ela usava, os brincos. Os livros dela estão tudo aqui. Tá bagunçado porque tem uns meninos menores, né? Tá fazendo aquela bagunça. Aqui o estojozinho dela, os cadernos, a caminha dela. Tá tudo em casa aqui, só esperando ela voltar. Durante 15 dias, essa foi a reação de uma mãe que espera reencontrar a filha. Ela é mãe de uma garota de apenas 13 anos que saiu do Distrito Federal, percorreu mais de 2 mil quilômetros e foi encontrada no estado do Ceará em uma história que ainda é cercada de mistério. A menina pode ter sido vítima de estupro em uma história que iremos contar nessa reportagem e que, por conta disso, a garota fugiu de casa sem nenhuma documentação. A menina continua abrigada pelo Conselho Tutelar do Estado do Ceará. Deve passar por vários exames e prestou depoimentos que assustam. Na última vez que foi vista, parecia manter a rotina de um dia comum. Mas a garota, que disse ir para a escola, nunca chegou lá. Ela saiu de manhã, ela estuda à tarde. Ela foi de manhã para a escola e dizendo que ia para essa excursão, era 7 horas. Então ela saiu de casa, era 6h22. A mãe conta que não quis acreditar, mas naquele dia a filha parecia diferente. Justamente nesse dia eu encontrei ainda com ela, eu saí para mim no banheiro, ela estava lá dentro do banheiro, até me assustei, né? Eu disse, vai. Ela disse que era para me chamar ela e ela já estava em pé, ela já estava já no ponto de sair. Só que ela entrou para dentro do quarto, porque menina nova, né? Foi se maquiar, foi se arrumar, mas eu não imaginei que ia acontecer isso. Jane lembra que naquela sexta-feira, a garota saiu de casa com uma mochila, um casaco e até um boné. Câmeras de segurança registraram o momento em que a criança caminha pelas ruas. Ao invés de seguir para a escola, ela pegou o sentido contrário. Foi para a estação de metrô perto de casa, mas foi só no fim da tarde que Jane percebeu que a filha havia mentido. Eu comecei a ligar às 5h30, né? Eu comecei a ficar preocupada. 5h30 e nada. Eu liguei. Liguei e ela não atendeu. Liguei 37 vezes. Ela não atendeu nenhuma. Fiquei já agoniada, né? Aí na hora eu tava assistindo na televisão, aí comecei a ficar desesperada, já comecei a ligar de novo. Aí fui na escola. Cheguei na escola. Antes de eu ir pra escola, aí chegou a mensagem do Torpedo. Estou em aula. A última mensagem que ela mandou pra mim, na sexta-feira. Usando o metrô, ela conseguiu chegar aqui à área central de Brasília. E a polícia tenta entender ainda como, daqui, ela conseguiu chegar até o aeroporto. Se recebeu algum tipo de ajuda ou se pegou algum transporte coletivo comum. Lá no Aeroporto Internacional Juscelino Kubitschek, com a ajuda de um documento falso, ela conseguiu driblar as equipes de embarque, tanto da companhia aérea quanto do próprio aeroporto. Conseguiu entrar em uma aeronave e voou cerca de 2 horas e meia do Distrito Federal até o estado do Ceará. A menina foi encontrada uma semana depois e estaria na companhia de um homem de 37 anos com quem começou um suposto namoro através das redes sociais. Jane sabia que a filha estaria conversando com alguém, mas afirma que o acusado teria omitido a identidade e a aparência. No início eu tive um controle de sempre estar olhando essas conversas, era conversinha de menininha mesmo, normal. Mas se teve alguma conversa pesada, quando eu pegava o celular dela, ela já tinha apagado. Então não tinha como eu saber. O que parecia algo simples, comum para a idade, se transformou em algo devastador para essa mulher. Jane não esconde as lágrimas, mas conta que a família caiu numa grande armadilha. Conheceu o acusado quando o celular da filha quebrou. O celular dela tinha quebrado, aí com dificuldade a gente conseguiu comprar outro. Aí ela ficou com esse celular. Foi com um bom tempo, ela conseguiu quebrar esse celular. Aí ficou quebrado. Aí quando foi com o tempo, ela dizendo que tinha arrumado um namoradozinho, eu não dei por conta, porque disse que não era daqui, eu também não fui
tomar providência disso. Mas acabou que no dia dos namorados, ela disse que tinha um namoradozinho, que, cujo esse cara que levou ela, ele falou pra mim que tinha... que ele ia mandar arrumar esse celular, que era um presente do dia dos namorados. O acusado se preocupou em criar um laço de confiança com a família. Chegou a mandar dinheiro para a conta da mãe da menina. Eu acho que foi R$250. Na escola, a estudante era uma criança calada. Calma, mas o comportamento chamava a atenção dos professores. Faltava constantemente às aulas e não escondia de ninguém que já teria um namorado, mesmo aos 13 anos de idade. A Polícia Civil do Distrito Federal ouviu familiares, amigos e colegas de escola para montar esse quebra-cabeça. O homem encontrado com a garota continua detido no estado do Ceará sob a suspeita de estupro de vulnerável. E um exame que deve comprovar ou não essa hipótese foi feito. Ainda não ficou pronto e deve ser divulgado pela Polícia Civil. Já o Conselho Tutelar Cearense trabalha também com a possibilidade de que a menina tenha sido vítima de abusos também enquanto estava ainda aqui no Distrito Federal. A menina continua no estado do Ceará e não tem previsão de retorno. A gente acompanhou aí desde o início, eu confesso para vocês. Eu estou bastante... É uma história cercada de mistérios ainda. Mas eu me sinto aliviada de trazer para vocês, né, o desenrolar dessa história, mostrando que a Tainá está bem, apesar de estar longe da mãe, estar longe da família, uma senhora que está sofrendo demais. Nós estamos acompanhando aí desde o início. Mas eu temia muito quando a mãe foi contando os detalhes e a gente já viu tanta coisa. Então me dá um certo alívio trazer essa história mostrando que a Tainá está bem, pode voltar a qualquer momento. A Polícia Civil do Ceará não quis comentar o caso que envolve a Tainá. A Gol, Linhas Aéreas, a companhia que é adolescente, pegou o voo para viajar sozinha para o Ceará usando ali um documento falso. Formou apenas que está à disposição da justiça para qualquer esclarecimento e precisa, né, dar uma explicação. Vai ter mais novidade dessa história, é claro, que a gente vai trazer para você. A gente quer trazer também o encontro, o reencontro da mãe, porque eu não vejo a hora dessa menina voltar para casa e acalmar o coração dessa mãe, dessa família, o padrasto também, que está sofrendo demais da conta com essa situação toda desde quando ela saiu de casa.